dia, gente. Mais um dia aqui em Santiago. Estamos indo para Portillo, que é um lugar que tem neve também, que é um lugar para brincar com neve. A gente ia para Cajón del Maipo hoje, mas aconteceu um incidente lá e não vai dar para a gente ir. E a gente está indo lá. Hoje eu acho o último dia da gente aqui em Santiago. E a gente está amando e eu vou compartilhando com vocês, tá bom? Tomando aqui o meu cafezinho. E olhando essa paisagem linda aqui, ó. Chegamos, gente, a Portillo e é incrível, maravilhoso, gente. Estamos aqui, gente, na Laguna de Portillo, Laguna Inca, contemplando um espelho de água, é muito lindo, uma montanha sagrada, quase inabitável aqui, poucas pessoas vêm pra cá, é muito lindo, é um privilégio estar aqui. Come on, listen to me.
Já fizemos nosso boneco de neve e estamos aqui apreciando essa vista desse lago aqui em Portilho. Nos surpreendeu, muito lindo aqui, gente. Muito maravilhoso. Como Deus é incrível. E, gente, eu aqui gravando meu humilde vlog. E aqui do lado tem uma puta produção. O pessoal já tá gravando faz uma meia hora ali tentando gravar uma entrada. Como é difícil, viu, essa produção de vídeos. E eu tô gravando aqui meu vlog humilde, na humildade. Agora acho que eu usei alguma coisa, algum entorpecente. Não, ainda não. Gente, é um estúdio, é a natureza aqui. A pele da gente fica muito bonita. Tô sem maquiagem. Tô só o pó da rabiola. Gente, mas a pele fica muito bonita. Olha a imagem disso aqui. Muito bonito. Reflexo pra tudo quanto é lado de neve branquinha. Agora acabou, gente, nosso passeio aqui na Laguna dos Incas. Muito maravilhoso aqui em Portilho. Maravilhoso esse passeio. Mas ficou incrível, foi incrível. Fica aí as imagens pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo. Até o próximo vídeo. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see.